Aí, amigos do galera, do canal Geopesca Natal, mais uma manutenção e limpeza. E o conserto desse daqui também não tá travando. E a tampinha tá sem, aqui ó, sem essa proteção. Aí, roda direto o carretel. Você mesmo apertando, o carretel rodando direto. Eu vou dar uma abertura geral. Tem outro, o outro não tá travando também, ó, bem botando para cima, não tá travando também, ó, sem travar. Aí eu vou tentar, vou abrir todo e vou tentar, além da limpeza que tá sujo, vou tentar dar um conserto desse aqui também. Esse aqui é um Curió 665, é um molinete antigo, o meu molinete mais antigo que eu tenho 15 anos que uso, é um Curió 7500, bem TV, certo? Também da Albatroz. Esse aqui é um modelo menor, o meu era um maior, e eu usei o meu 15 anos. Hoje em dia, eu só não consegui arrumar um braço dele, do meu azul, 7500, para repor, mas ainda funciona, com certa arranjos que eu fiz, mas funciona. Inclusive foi o peixe, foi o molinete que eu peguei o meu camurim de 7200, foi o molinete em janeiro. Só que agora ele deu que o braço quebrou de vez, eu preciso arrumar um braço completo, braço com a tampinha no caso. E esse aqui é limpeza, vou botar ele para travar e vou dar uma roxa aqui nessa tampa, vou abrir aqui para essa tampa travar o carretel que tá passando direto, ó. Ele só folga, ele não aperta. Ó, apertou um pouco, mas não vai. Por mais que você aperte todo aqui, ele não. Então é por causa dessa tampinha que está faltando. Eu vou dar uma olha. Essa tampinha eu não tenho como repor, mas eu vou mexer aqui por dentro. Vou dar um ajuste, botar uma pecinha que é para levantar um pouco mais e na hora do aperto ele já apoia legal. Até mais. No próximo vídeo. Vou mostrar ele aberto e depois ele já funcionando. Assim espero. Valeu, ó. Pronto, galera. Para o molinete travar na tampinha, eu vou dar um ajuste aqui nessa pecinha, ó. Vou botar um calçozinho. Que aí ele vai subir um pouco mais e vai apertar legal. E tá faltando a mínima coisa, só por causa daquela tampinha, só por causa dessa proteçãozinha, dessa tampinha dentro da tampa, sob a tampa do molinete. É só por causa disso aqui. Então eu vou botar um calçozinho aqui, ó. E ele vai dar, creio eu que vai dar o ajuste necessário, ok? Ó, ainda tá sem travar, ainda vou mexer aqui. Tirei o carretel, o bracinho e vou tentar aí botar ele para funcionar legal, além de uma limpeza geral. Um abraço a todos, já já a gente volta. Aqui, galera, esse molinete eu já consertei, já limpei, ele já tá montado, só que ele tá, o braço dele foi totalmente extraviado. Aí meu amigo Clenilson falou que tem uns braços lá na casa dele, que talvez dê pra cá. Esse molinete é um FW6000, que eu confesso que não sei qual é a marca. Quem souber aí, por gentileza, deixa aí nos comentários. Um FW6000. Quem souber qual é a marca, viu? Ó, ele tá funcionando. Certo? Ele tá funcionando. Vou ver aqui com esse braço aqui se dá. Ó.
Ele tá funcionando normal. Falta só o braço dele mesmo. E ele é uma marca que não dá pra adaptar braço. Por exemplo, se eu botar esse braço aqui do Curió 665 nele, quando eu apertar aqui, ele vai acochar do jeito que esse parafuso do apertador vai torar dentro aqui. E já aconteceu outras vezes com outro molinete que eu tentei adaptar o braço. Valeu? Esse aqui, ó, FW6000. Quem souber aí qual é a marca, por gentileza, ok? Aí, galera, ó, esse aqui, ó, João acabou de trazer, é um EF9000, tá totalmente travado, ó, não tá rolando nada, ó. Vou mexer nele aqui, vou abrir ele todinho, lubrificar, limpar. Eu creio que aqui só é questão de oxidação e areia por dentro, alguma coisa assim, que o molinete é novo, certo? É um EF9000, é um modelo da... E o Munch Fishing. Suponho que seja japonês. Ó, já tá melhorando, ó. É só uma questão mesmo de limpeza aqui. Já, vamos concluir esses três trabalhos aqui e mostro pra vocês no vídeo. Abraço. Aí, meus amigos do canal Geopesca Natal, manutenção e conserto. Trabalho mais uma vez, bem efetuado. Ó aí, ó, limpinho. E agora vamos ver, lembram que não estava primeiro travando o molinete, né? O carretel, aí ó, travado completamente. Quero folgar, folguei. Eu botei um calço, como eu falei, no eixo e deu certo. Agora apertando. Aí ó. Legal. E não estava travando o bracinho, né? Aqui ó, era só uma questão da molinha interna. Mais uma vez. Agora vamos ver, vamos voltar aqui. Agora vamos subir. Travou. Vamos voltar. Não travou. Que tava corrupto, né? Agora tá travando, ó. Aê! Esse é um Curió 665 da Albatroz. Trabalho bem executado, graças a Deus. Se pescar, tem que registrar. Ai, biloca! Uhul! Aí, meus amigos. Estou agora no Yumosh Fishing EF9000. Olha ele aqui aberto. Ó. Olha o bichão aqui aberto. E, ó, peça por peça. Como diz meu amigo Rabimael, vamos ver se não sobra peça no final e se dá certo. E já, Deus quiser, aí estão mostrando ele funcionando. Tava travado. Eu acho que a questão só, aí foi uma questão só de... Até agora eu não localizei nenhuma peça faltando, não. Era uma questão só de limpeza, manutenção mesmo. É do meu amigo João Maria, é iniciante. Eu já tinha dado umas dicas para ele de lavagem, com água doce, secagem, lubrificação. Porém, como a pessoa é iniciante, aí tem muito a aprender mesmo. Vamos aprendendo aos poucos, como até hoje, inclusive... Estou aprendendo. No final aí, quando estiver funcionando, vou mostrar. Yumosh Fishing EF9000 do meu amigo João Maria. Aqui ó, se pescar, tem que registrar. Ai, biloca. Manutenção e limpeza de molinetes. Um abraço a todos. Aí, meus amigos. O molinete devidamente aberto, lubrificado, limpo. Vamos agora montá-lo para ver se dá certo, né? Como diz meu amigo Abimael, da última vez que montou, deixou umas três peças sobrando, mas ainda deixou pro outro. Vamos lá. Vou montar agora, ver se dá certo. É o molinete Yumosh Fishing. Não sei se isso é chinês ou japonês. Quem souber dizer pra mim, diz pra mim. EF9000 é o modelo. Valeu? Show! Fui! E aí, meus amigos do canal Geopesca Natal. Aqui, ó. Travando, limpo, rodando. Confesso que ele não tá o ideal.
creio eu, que é uma questão mais técnica de peça a ser trocada, enfim. Eu recomendei a João Maria levar em outra pessoa que possa trocar essa peça, localizar com essa peça, que deve estar defeituosa. Eu abri todo, lubrifiquei todo e não ficou ideal, não roda o suficiente. Porém, estava travado, agora não está travado mais. Mas ele deveria ficar um pouco mais solto. Portanto, feito o serviço, está funcionando, mas eu acho que é uma questão de peça que vai ter que ser ajustada, trocada. Canal Geopeça Natal, manutenção e limpeza de molinete. Outro trabalho concluído. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais. Geopesca Natal, manutenção e limpeza de molinetes.